no vídeo de hoje eu tô aqui com a minha mãe! Oi, turma! My name is Ione! E com meu irmão! Oi! Qual é o seu nome? João. Fala, tia Ione! E no vídeo de hoje... Quem não falou? Falou, João! Fala alto! João! João! E no vídeo de hoje vai ser... Explica! Eu vou explicar? Vai ser o desafio da caixa! São três rodadas. Em cada rodada tem um valor. Não sei qual que tá. Uma tem 50, uma tem 100 e outra 200 reais. 80. Só uma pessoa. 80. Tem uma que é verdade, mas a outra é mentira. Isso. Só tem uma nota verdadeira aqui e duas falsas. Uma nota verdadeira aqui e duas falsas. Uma nota verdadeira aqui na terceira rodada e duas falsas. Ou seja, só uma pessoa vai ganhar em cada rodada. Pode ser que na primeira rodada eu ganhe. Pode ser que na segunda o João, que tá comendo unha, ganhe. E pode ser que na terceira a Luana ganhe. Ou pode ser eu ganhar nas duas primeiras e a minha mãe na outra. Ou pode ser que eu ganhe as três. Ou pode ser que eu ganhe. Entenderam? É mais ou menos isso, né? Mas, independente de qualquer coisa, quem ganhar a rodada que tem 200 reais é que vai se dar bem. É. Né? Sim. Mas que eu ganhe uma de 50 e uma de 100, só vai dar 150. Tá, mas... Então vai ganhar o jogo quem ganhar a rodada que tem 200. Sim. Né? Mas agora, Luana, como vocês vão pegar a caixa? Deixa eu explicar agora. Eu vou pegar uma caixa, vou ver se a nota falsa ou verdadeira. Cada rodada é de uma pessoa. A primeira rodada pode ser minha, a segunda do João, a terceira da Luana. Se a primeira rodada é minha, eu tenho o direito de ver qual é a nota que eu peguei, se é falsa ou verdadeira. Aí eu vou falar pra eles, né, se é falso ou verdadeiro, mas eu posso mentir. Então eles vão ter que adivinhar se eu tô falando a verdade ou se eu tô falando mentira. E aí eles podem trocar comigo ou não. Vou dar um exemplo. A nota da minha mãe é falsa. E ela falou pra gente que é verdadeira, pra gente pegar. Se eu pegar, eu perco, porque a nota é falsa. Aí eu saio dessa primeira rodada. Aí continua só os dois pra ver quem vai ficar com 100, 50 ou 200 reais. E meio. A Luana comentou, tem uma cadeira na Luana. A casa tá na mão da Luana. E a minha mãe não tem nada na mão dela. Se ela querer pecar uma casa de essas, ela peca. Mas se ela querer a casa da Luana, isso aí. Ela Sim. peca. Eu acho Sim. que o jogo mais explicou certinho. Se a minha mãe não quiser pegar a minha caixa, ela vai escolher uma dessas duas. Tipo, se eu pegar essa aqui, ela vai escolher uma dessas duas. Se a nota for verdadeira, eu perco e o João perde. Gente, resumindo, é complicado. Eu não entendi nada. Vocês entenderam? Não entendi nada. Mas depois você vai acompanha aí o vídeo que a gente vai entender. Eu vou entender junto com vocês, porque eu também não entendi nada. Você entendeu? O João entendeu o que ele explicou. Eu entendi. É, então vamos pro vídeo. E pra gente descobrir quem vai ficar com a primeira, segunda e terceira rodada, a gente vai fazer um sorteio. E essa parte eu entendi. Cada um é dono de uma rodada. Só essa parte. E o dono da rodada pode abrir a caixa pra ver o que tem dentro. Sim. Aí ele vai falar se é falso ou verdadeiro, mas ele pode tá mentindo. Essa parte eu já entendi. Vamos embora? O vídeo? Gente, é para de oração. Oração? Não, vamos para de confessar. Parar de enrolação. Ah, vamos parar de enrolação. Então, aí começar o futebol. Isso, João. Vamos parar de enrolação e começar logo o vídeo. Mas antes, tem que deixar o like. Já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal. Se você quer mais vídeos assim de desafio. Vamos pro vídeo então. Já se inscreveram, já deixaram o like, então vamos pro vídeo. Agora então, vamos que nós. Eu vou embaralhar aqui esse papel. Cada um pega um. Tá bem. Ai, que meu irmão. Tira um beijo. Vai. Cada um pega. É que é só pra saber de quem é a rodada. Eu vou ficar com a segunda rodada. Essa é a última, a terceira rodada. Então, o João é a primeira. Eu sou o primeiro. E a Luana é a segunda. Segunda rodada da Luana. Então vamos terceira lá. Rodada minha e a primeira é o João. Então, ô, João, você quer a caixa número 1, número 2 ou número 3? Pode ser número 3. A número 3, vamos lá. Número 3. Abre a caixa. Levanta pra gente não ver o que tem dentro. E não deixa ninguém ver. Abre e vê se é falsa ou verdadeira. Ai, gente, que medo! Mas calma aí. Ele vai perguntar.
perguntar pra mim se eu quero trocar, não? Tanto faz. Mas segura aí, vamos só dar uma segunda. Caramba! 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 Fecha, Cate. Já sei. Deixa ele. Vai, agora, João, fala. Você é verdadeiro ou falso? Você pode mentir. Você pode mentir. Fecha a cara, pra manter. Tá bem. É falsa. É falsa? Será que ele tá mentindo ou será agora, que é falsa mesmo? Agora eu posso ou pegar a casa dele pra mim ou pegar uma outra daqui. Essa é a hora. Mas, tipo assim, se essa aqui for verdadeira e eu pegar uma falsa aqui, eu já perco essa rodada. É, mas vamos lá. Essa caixa por enquanto quero é trocar. Dele. Quer trocar? Quero trocar. Então o João pega outra? Não. Aí agora eu vou ver se... E eu? Você, depois eu vou trocar com você na... Não, mano. Sim. É, mano. Porque se isso aqui se for falso aqui, a verdadeira vai ficar lá pra ninguém? A gente tem que pegar. Deixa eu ver então aqui. Posso ver? Não. Sim. Não, porque eu posso ainda querer trocar. Que você quer? Calma aí. Calma aí. Olha, deixa eu explicar agora. Vamos continuar no vídeo. Não, calma aí. Deixa eu falar. Olha, eu troquei a caixa com ele. Então eu vou ver se é verdadeira ou falsa. Se for falsa, eu perco... E daqui continuam vocês dois na primeira rodada. E se não, ah, é tá. Então, a Luana pegou a caixa do João. Só que antes de pegar a caixa do João, agora você tem que pegar uma caixa e vai dar pra ele. Já que a Luana trocou a caixa com o João, a Luana vai pegar uma caixa e vai dar pro João agora. A que seria dela, é número um? Uhum. É sua, João. Então, sobrou pra mim qual? Sobrou pra mim a segunda. E agora eu peguei o número 2, eu posso trocar com um dos dois. O João foi o único que viu a caixa, porque a rodada é dele. Então, o João sabe o que tem na caixa da Luana. Ele falou pra mim que a nota é falsa. É falsa. É falso pra quê? Que é falso, falou falso, né? Uhum. Então, se eu... Será que o João tá brefando? Ele não vai mentir. É, a Luana, será a Luana? Então por que você pegou a caixa dele? Ele falou falsa? Falou. E mesmo assim você quis a caixa dele? É. Então tem alguma coisa estranha. Você mas acredita? Você acha que tá brefando, por isso que você pegou a dele. Eu acho que ele tá falando a verdade, eu acho que ele pegou a falsa mesmo. Então eu vou acreditar nele, é falso, e eu não vou trocar com a Luana. Se a dele é falsa, pode ser que esteja comigo ou com o João, né? Mas eu não posso trocar mais com o João, que a Luana já trocou. Então, vamos então, todo mundo olhar? Abre a caixa, João. Dois, três e olha aqui. A minha sem valor. Essa aí era minha, mas outra pegou. É, gente, eu dei 50 reais. Então, a Luana já se deu bem na primeira rodada. Do João também é sem valor. Vamos colocar agora aqui as caixas aqui. Esse papelzinho aqui. Ah, sai pra lá. Segunda rodada é de quem? É minha. É da Luana. Agora, a Luana se deu bem na primeira rodada, né? E agora ainda tá na vantagem de escolher primeiro. Eu quero. Que a rodada é dela. A número 2. Não, número 5. Número 5. João, a Luana vai olhar. Peraí. Tá. É verdadeira ou é falsa? É verdadeira. Olha bem pra ela, João, pra ver se ela tá mentindo. Verdadeira? É verdadeira. É verdadeira mesmo? É verdadeira mesmo. Sério? Sério? Ela disse que é verdadeira, gente. João, você acha que a Luana tá dizendo a verdade? Você acha que é falsa? Então você não vai querer trocar com ela. Então qual caixa que você quer? Escolhe aqui. Mas eu posso ter o direito de trocar com vocês dois? Não, né? Não. João, tem aqui a caixa 4 e a 6. Qual que você quer? Não, não, essas duas aqui. É a segunda rodada ainda. 4 ou 6, João? Ainda tem uma no 4 ou 6? 4 ou 6. 6, então sobrou pra mim a 4. Pera. Não pode olhar, não. Não, porque a rodada é dela. Você pode trocar com ela. Ela falou que é? Verdadeira. Que é verdadeira. Você acha que a nota dela é verdadeira? Ou você acha que a verdadeira tá com você? Eu tô sendo sincera. Eu não vou me trocar pra eles. Vou ser sincera. Eu acho que tá. Mas você sobra, não sei. Eu acho que eu quero trocar com ele. Quer trocar? Você quer trocar? Ai, não, João. Não pode ser que vai querer trocar, mãe. Agora sou eu. Você falou que é o quê? Assim? É verdadeira. Você falou que é verdadeira? Eu acho que é falsa. Essa aqui é falsa. Não abre ainda. Como eu acho que a da Luana, que o João quis trocar, é falsa, eu não vou querer trocar com o João. Eu vou querer trocar com a Luana ou vou ficar com a minha mesmo. Eu vou trocar com a Luana, a do João.
Agora vamos todos abrir. Talvez ganhar, né? Eu vou escolher que esse aqui. Tá oito. Agora eu posso esperar. Espera aqui, vou deixar a mamãe ver. Ai, meu Deus. Verdadeira ou falsa? A minha, gente. Eu sou muito sortuda, cara. A minha é verdadeira. Verdadeira? É verdadeira. Ah, eu não sei se eu acredito nela. Agora é eu? Eu não quero dizer mentira. Eu quero número 9. Eu não tô mentindo, não. A minha é verdadeira. Não, então é bom que vocês não vão trocar comigo. Pra eu trocar mesmo? É verdadeira. Ô, João, você quer trocar com a mamãe ou comigo? Não. Eu primeiro comigo. Você quer trocar com a mamãe, João? Você acha que a mamãe tá falando a verdade? A minha é verdadeira. Então você não vai querer a minha, João, não. João, mas tem um problema. Essa é a rodada de 200 reais. Sim. Então, peraí. E se a mamãe tiver com 200 reais, ela vai ganhar. Eu vou ganhar. Então, João não quer trocar comigo. Você quer trocar com a Luana, João? Não. Não. Luana, você quer trocar comigo? Não, obrigada. E com o João? Só não, só pode comigo, eu não, né? Não pode ver. Não, balança ela. Não, balança não. Ela não quer trocar com ninguém. Ninguém quer trocar. Ninguém quer trocar. Eu não posso trocar porque essa rodada é minha, né? Eu já olhei o que eu tenho aqui. Posso abrir? Então... Eu já sei que a minha é verdadeira, é falsa, gente. Eu brefei. Ninguém... Eu ganhei de novo. Olha isso aqui! Eu ganhei de novo! Gente, você ganhou então 350 reais. Gente, calma, você não sabe. Olha isso aqui. Olha. Esse é o tifeto, tira. Olha. Tira o. A Luana. Quem o? Mas vai ter. É, João. Então, João, vai ter um vídeo desse também lá pro seu canal. Tomara que eu tenha sorte no seu canal, né, João? Ou você, né, João? Será que a Luana vai lá pro seu canal e vai ganhar ainda 350 reais no seu canal? Será que a Luana vai ter essa sorte? Não sei. É, eu e o João vamos chorar. Porque a gente dá 50 pra gente. Não. 100. 50 pra mim, 50 pra ele. Não. Não ganhou. Mas ela traz a gente pro canal dela pra gravar o vídeo com ela e ela mesma ganha tudo. A gente não ganha nada, ela não dá nem 10 reais no seu pão. Nunca mais eu vou trocar com a Luana. Não, não vou também. Nunca mais. Nunca mais. Ela sempre ganha, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo no coração de todos vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Mas primeiro... Matimeiro, você nunca gasta o seu dinheiro, porque aí você fica pobre. É, e também pode gastar o dinheiro, mas gastar, direito. Gastar direito, isso aí, não gastar tudo. É, gastar em forma certa. De forma certa, olha ele ensinando investimentos, muito bem. Então foi esse vídeo, gente, um beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Foi!